أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد Respeitados irmãos, na aula passada, na semana passada, iniciamos o tafsir de Surat Yusuf e paramos precisamente no versículo 3. Portanto, hoje, já neste programa, vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 4 de Surat Yusuf. E neste versículo 4 começa já a história do profeta de Allah, Yusuf, alayhi salam. O próprio Surat carrega o seu nome, Surat Yusuf. No versículo 4, Allah subhanahu wa ta'ala diz, Bismillahir Rahmanir Rahim, Iz qala Yusuf li abihi, ya abat, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Iz qala Yusuf, recorda-te de quando Yusuf disse li abihi, a seu pai, portanto, Yusuf, filho de Nabi Yaqub. Yaqub, filho de Nabi Ishaq. Ishaq, filho de Nabi Ibrahim. Portanto, é uma família de profetas e mensageiros. Então, Yusuf ainda era pequeno na altura em que teve este sonho que ele aqui nos conta. Ele era pequeno. E normalmente, os sonhos infantis têm suas próprias características. A pessoa logo nota que este tipo de sonho só pode ser sonho de uma criança. Mas na questão de Yusuf, o sonho já não se tratava com... Quer dizer, não tinha nada a ver com a sua idade. Era um sonho que transcendia não só Yusuf, ou Yaqub, ou a família de Yaqub. Transcendia os horizontes do tempo. E este tipo de sonho é mesmo percebido por aqueles a quem Allah agraciou com a profecia. Então Yusuf, como qualquer criança, dormiu e enquanto dormia, teve este sonho, teve uma visão. O que é que ele viu? Iz qala Yusuf li abihi, recorda-te de quando Yusuf disse a seu pai, ya abat, oh meu pai. Vejam, Yusuf aqui não diz ya abi, oh meu pai. Diz ya abat. Abi significa meu pai. Abat também significa meu pai. Mas entre as duas expressões, há uma ligeira diferença. Oh, meu pai, é uma forma normal, é uma expressão normal. E a abat já é um diminutivo que denota carinho, aproximação, amor, ternura, como um filho quando chama o pai e diz, paizinho. Não que o pai dele é pequeno, não. Isto revela o amor que há entre pai e filho. Então, Yusuf chama o pai desta forma, Ya Abat, não diz Ya Abi. Estimados irmãos, a história de Yusuf, Surat Yusuf, é repleta de lições. Lições para adultos, lições para crianças,
lições para qualquer um, em qualquer situação da vida. E esta é uma das primeiras lições que é transmitida à nova geração. Quando Yusuf chama assim a seu pai, Allah subhanahu wa ta'ala, através desta revelação, quer chamar a nossa atenção para que nós ensinemos nossos filhos a serem carinhosos desta maneira. Vejam o que é que Yusuf diz. Ya Abad, oh meu pai, mas no diminutivo, como quem diz, oh paizinho. Reparem nisto e reparem naquilo que hoje acontece nos nossos filhos. Como é que os nossos filhos nos chamam? Olha, já está a chegar ao meu cota. Meu pai e meu cota são a mesma coisa? Não é? Está aí o velho, já está a chegar aí. Então, significa que uma das coisas que faltam a esta nova geração é exatamente o cultivo do amor e a ternura para com os pais, chamando os pais de forma carinhosa. E isso não cai do céu, aprende-se. É que se você não encontra isto no berço, isto depende da própria família, quer dizer, numa família onde há pancadaria todos os dias, naturalmente a criança só vai aprender pancadarias. Numa família onde há agressões verbais todos os dias, logo a criança vai aprender isso. Mas quando a criança acorda e tudo o que ouve são palavras carinhosas, palavras amistosas, naturalmente ele também vai seguir essa mesma linha. Ya Abad, o meu pai. Inni ra'aytu 11 kawkaban wash-shamsa wal-qamar. Meu pai, eu vi em sonho 11 planetas, o Sol e a Lua. Yusuf viu em sonho 11 planetas. Até aqui é tudo normal. Qualquer criança pode ver isso em sonho. Sonhar com 11 planetas, sonhar com o Sol, sonhar com a Lua. Pode acontecer. Ele viu isto em sonho. 11 kawkaban. E ele diz, inni ra'aytu, na verdade eu vi. Ele fala com certeza. Não está a duvidar. Diz que eu vi em sonho 11 planetas, o Sol e a Lua. Até aqui dizíamos que é normal. Agora, o que não é normal é o que é a maneira como Yusuf viu estes astros. Como é que ele viu? Ra'aituhum li sajidin. E ele repete a palavra ra'a, que é ver. Inni ra'aitu, eu vi. 11 planetas, o Sol e a Lua. Ra'aituhum, vi-os. Quer dizer, vi estes astros como li sajidin, perante mim, prostrados. Quer dizer, nós conseguimos perceber um ser humano a fazer sijda. Mas como é que nós vamos perceber que este planeta está a fazer sijda? O Sol está a fazer sijda? A Lua está a fazer sijda? Como é que podemos perceber isso? Mas Yusuf viu nitidamente estes astros diante dele prostrados. Isto é que é incomum. Uma criança normalmente não sonha este tipo de coisas. Pode sonhar com o Sol, a Lua. Agora, sonhar com o Sol a prostrar-se diante dele? Não. Aqui o Qur'an al-Karim não nos fala do significado deste sonho. Mas a realização deste sonho, a interpretação deste sonho, vai acontecer 40 anos depois. E o Qur'an registra esse momento da interpretação deste sonho. Por isso mesmo eu gostaria também de deixar aqui até chegar à altura de interpretarmos este sonho. Tal como o Qur'an deixou, não revelou. Nós também vamos deixar. Daqui a 40 anos, na contagem do Qur'an, vamos nos encontrar com a interpretação deste sonho já no final do surat.
Até aqui, então, deixemos, não vamos nos preocupar agora com a interpretação do sonho. A preocupação é como é que Nabi Ya'qub recebeu esta notícia? Como é que ele recebeu esta informação? Ele viu, quer dizer, está a ouvir do filho: meu pai, eu sonhei 11 planetas, o sol e a lua prostrados diante de mim. Nabi Ya'qub, quando ouve, qual foi a sua reação? Poderia dizer: mashallah, foi bom sonho. Filho, significa que você vai ser um grande. Filho, você vai ser também um dos astros. Não. Nabi Ya'qub, encontramos aqui um profeta de Allah, Ya'qub alayhi salam, pela idade que tem, pela experiência que tem, pela visão profética que tem, ao ouvir o sonho do filho, ficou preocupado. Então, e aí questionamos-nos. Por que que Ya'qub alayhi salam ficou preocupado? O que que ele viu no sonho que desencadeou a sua preocupação? Simplesmente ele aconselhou o filho. Ele disse: Ya bunayya. Ele também chama o filho de forma carinhosa. Ele poderia ter dito Ya ibni, ou Yabni, ou meu filho. Diz Ya bunayya, ou meu filho. Também no diminutivo, meu filhinho. Significa que também os pais devem ser carinhosos para com os seus filhos. Mas atenção, ser carinhoso não significa dar libertinagem ao filho. Porque há pessoas que pensam que chamar atenção ao filho significa que não gosta do filho. Então, gostar do filho é dar carinhos excessivos. Quer dizer, deixá-lo na libertinagem. Não. Vamos ser carinhosos. Mas também, ao mesmo tempo, temos que ser severos. Quando é não, é não. Qal ya bunayya, diz: oh meu filho, la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Não deves contar este teu sonho aos teus irmãos. O que é que Ya'qub viu? Nabi Yusuf sonhou 11 planetas, o sol e a lua. E o pai diz: olha, não conta esse sonho aos seus irmãos. O que é que ele notou? La taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Não deves contar o teu sonho aos teus irmãos. O que é que ele temia? Ele próprio revela um pouco daquilo que ele temia. Diz: fayakidu laka kaida. Senão eles vão conspirar contra ti. Estimados irmãos, por causa de um sonho, vamos conspirar contra o nosso próprio irmão? Como é que irmãos conspiram uns contra os outros? Há uma razão para isso. E essa razão, Nabi Ya'qub também nos revela. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. O shaytan é um inimigo declarado do homem. O problema está aqui. É que este tipo de coisas, o shaytan aproveita-se e explora. Explora, criando inimizade entre irmãos. Explora, criando espaços para conspirações entre irmãos. Por quê? Porque uma das coisas que o Shaitan não gosta de ver é ver as pessoas unidas a sorrirem. Ele não gosta. Ele infiltra-se aí no meio, estraga os corações, perverte os corações e põe os corações uns contra os outros. É por esta razão que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam dizia: Ista'inu fi, ele dizia: Ista'inu fi qada'i hawa'ijikum bis-sirr wal-kitman. Quer dizer, quando vocês têm algo a fazer, um projeto, qualquer coisa que queiram fazer, façam-no com a maior discrição. Com a maior discrição. Por quê? فَإِنَّ كُلَّ ذِي نِعْمَةٍ مَحْسُودٍ. Porque todo aquele que se beneficia com uma graça de Allah, Allah quando te dá uma dádiva, uma coisa boa, há sempre invejosos ao redor. O Nabi ﷺ explica isso. Normalmente quando, olha, se estás a andar bem no emprego, não é? Se estás a fazer uma coisa boa, não é? Tudo, as pessoas não gostam. E aí o Shaitan, quando encontra esses corações
já extraviados, ele ainda explora mais, cultiva essas inimizades. E aparentemente estamos a defender uma causa quando, no fundo, por meio daquelas conspirações, estamos a encontrar, estamos a permitir uma válvula de escape do nosso ódio e vingança. Foi assim que os irmãos de Yusuf também sentiram. Então, e Nabi Yaqub alerta para o seu filho: cuidado, não conte aos seus irmãos, porque se tu contares, eles vão conspirar contra ti. E o Shaitan aí vai encontrar uma forma de ampliar e alargar esses ódios, essas inimizades. Então não faça isso. Hoje, estimados irmãos, não estamos a viver isso. Quem é que gosta do outro nos dias de hoje? Hoje cada um procura abrir uma cova para o seu irmão cair. Quem é aquele? O que é que ele pensava? Ele acha que ia até onde? Há pessoas que não gostam simplesmente por teres uma boa iniciativa. Eles procuram barrar o teu projeto simplesmente porque a iniciativa não veio da parte deles. Há pessoas assim. Só Allah conhece estes corações. Então, o Shaitan, o que é que faz? Ele amplia esses ódios e as pessoas vão buscar qualquer tipo de pretexto. Até o pretexto mais irracional, naquele momento torna-se racional. Usam. Mas no fundo o que há? É o ódio. Por isso mesmo Yaqub proibiu, pediu ao seu filho que não contasse aos seus irmãos. Hoje você não pode confiar em ninguém. Se você conta uma coisa, amanhã já está fora. Olha, meu irmão, eu estava a pensar, fazer assim, assim, o que é que achas? Ah, também, não, essa ideia ainda não vale a pena. Eu, no teu lugar, nem faria. Você fica desencorajado. Amanhã é ele que está a fazer a mesma coisa. É ele que está a fazer a mesma coisa. Olha, meu irmão, estava a pensar aqui, tenho ideias, não sei o quê. Ele já captou as ideias. Esta é a nossa vida. Hoje nós estamos a viver isto. Estimados irmãos, estamos cá entre nós, mas este é o nosso pão de cada dia. Não é? Hoje, onde há esta fome e sede, as pessoas estão sedentas do poder, sedentas do protagonismo, cada um quer aparecer a todo custo. Então, quando vê o outro está a subir, ele faz de tudo para ver se pode baixar. E o nosso Sheikh Qasim David tinha toda a razão quando uma vez deu esse exemplo aqui. Quando disse que, olha, o nosso problema, nós como moçambicanos, independentemente da religião de cada um, nós como moçambicanos, e eu digo nós muçulmanos, se fôssemos, se todos os muçulmanos fossem caranguejos, não é? Numa panela, dizia o Sheikh Qasim, eu não me preocuparia em colocar a tampa por cima, porque nenhum caranguejo iria sair da panela. Sabem por quê? Porque se um tentasse subir, os outros puxavam simplesmente. Esta é a nossa realidade. Então, estimados irmãos, mais adiante, Nabi Yaqub diz: وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ. Da mesma forma que Allah te deu esta visão, Ele irá te escolher. A escolha de Allah, aqui referida aqui neste versículo, não é uma escolha terrena, uma escolha para um cargo, que Yusuf vai ser um presidente, vai ser um ministro, não. A escolha é uma escolha religiosa. A família de Ibrahim, Allah confiou esta família para divulgar a sua mensagem, iluminar os seres humanos. Sempre que morria um profeta, Allah escolhia um profeta dentre os filhos de Ibrahim. Então, Nabi Yaqub percebeu deste sonho que o próximo filho a herdar a profecia, se é que se pode herdar, será este, Yusuf. Por isso mesmo ele disse: وَكَذَلِكَ يَجْتَبِيكَ رَبُّكَ. Dessa forma, teu Senhor também te escolherá como profeta.
ويعلمك من تأويل الأحاديث. Agora, que Yusuf seja escolhido como profeta, talvez, desde a tenra idade, ele apresentava sinais dessa escolha de Allah. É por isso que ele era muito diferente dos irmãos. Então, mostrava estes sinais. Agora, a novidade aqui é esta parte, وَيُعَلِّمُكَ مِنْ تَأَوِيلِ الْأَحَدِيثِ. O que é تَأَوِيلُ الْأَحَدِيثِ? تَأَوِيلُ الْأَحَدِيثِ, estimados irmãos, há duas formas aqui de perceber. Pode ser que ta'awil al-ahadith significa que Allah no futuro vai ensinar Yusuf a interpretar os sonhos. Portanto, as pessoas vão sonhar e vão procurar por Yusuf e Yusuf vai interpretar esses sonhos. E isto é verdade, porque mesmo neste surat vamos encontrar sonhos dos companheiros da prisão, sonhos do rei e que ele interpretou. Ta'awil al-ahadith também pode ser que enquanto as pessoas falam, Yusuf rapidamente vai perceber o alcance das suas palavras. Porque uma pessoa quando fala, nós podemos ouvir as palavras e não percebermos nada. Mas alguém pode ouvir e dizer que não, este da maneira que está a falar, ele, estas palavras referem-se a coisa tal. Yusuf tinha essa capacidade também. Allah deu-lhe essa capacidade de fazer leituras nas entrelinhas e perceber o alcance dessas palavras. Também isso aconteceu. E havemos de ver. وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ. Portanto, antes de passarmos aqui, voltamos para a palavra ta'awil. Para os álimos, há uma diferença entre ta'awil e tafsir. O melhor exemplo para nós percebermos a diferença entre ta'awil e tafsir, tudo significa interpretação. Ta'awil é interpretação. Tafsir é interpretação. Mas na língua árabe, entre as duas palavras, há uma grande diferença. A diferença pode ser melhor explicada através de um exemplo de um incidente que aconteceu com Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu. Os sahabas, depois da morte do Nabi, alayhi salatu wasalam, notaram que Umar, onde ele sentava, sempre trazia consigo Abdullah ibn Abbas. E Abdullah ibn Abbas ainda era jovem, um adolescente. Então os sahabas diziam que, olha, nós também temos filhos. Por que nós também não podemos levar nossos filhos para estes lugares de adultos, onde vem este rapaz? Umar percebeu isso e quis mostrar, quis provar para eles porque é que ele trazia Abdullah ibn Abbas. Então ele perguntou aos sahabas, olha, o que é que vocês acham deste surat, Idha ja'a nasrullahi wal fath? Sahabas todos responderam, disseram que não, este surat é um anúncio que Allah está a fazer ao seu mensageiro, que quando chegar a vitória de Allah e veres as pessoas abraçarem massivamente o Islam, وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ. Então glorifica o nome do teu Senhor, وَاسْتَغْفِرْهُ, peça-lhe perdão, إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا, porque ele é o remissório. Portanto, este surat anuncia que o Islam vai triunfar, as pessoas vão abraçar o Islam em massa. Umar então virou-se para Abdullah ibn Abbas e perguntou, أَكَذَلِكَ عِنْدَكَ يَبْنَ عَبَّاسِ, tu também percebes da mesma forma? Ele disse que não. Disse, como é que tu percebes? Diz que é Amir al-Mu'minin. Este surat, na verdade, vinha anunciar a morte do Nabi, alayhi salatu wasalam. Por acaso o surat fala da morte do Nabi? Fala da vitória. De onde é que Abdullah ibn Abbas percebeu? E vejam, antes da morte do Nabi, quando o Nabi anunciou que um dos vossos companheiros foi dado a escolher entre a vida terrena aqui, a vida eterna aqui no dunya, ou estar no Akhira, ele escolheu Akhira. Abu Bakr logo foi o único que disse, nós colocamos nossos pais, nossas mães em tua proteção, ya Rasulallah. As pessoas viraram-se, olha para este velho, o Nabi está a anunciar, está a falar de um homem, ele está aqui sozinho a gritar. Ele percebeu que o tal servo era o próprio Nabi, alayhi salatu wasalam. Então,
Omar ibn Khattab pergunta a Ibn Abbas, como é que tu sabes que esta surat anuncia a morte do Nabi? Disse Amir al-Mu'minin, esta surat anuncia a vitória do Islam, que o Islam já está completo. Quando o Islam estiver completo, o que é que resta mais para o Nabi senão a morte? Já viram, estimados irmãos, esta interpretação mais profunda? Isto chama-se ta'wil. Aquilo que os sahabas perceberam chama-se tafsir. O que nós temos estado a fazer aqui é tafsir. Em algum momento, tentamos entrar no ta'wil. E aí, para quem não percebe, pode pensar que estamos muito longe do versículo e que estamos a fugir do conteúdo do versículo. Mas não. Então, ele diz, Nabi Ya'qub, وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ. E dessa forma, Allah completará os seus favores sobre ti, وَعَلَىٰ آلِ يَعْقُوب, e também para a família do Ya'qub, كَمَا أَتَمَّهَا عَلَىٰ أَبَوَيْكَ مِنْ قَبْلِ, da mesma forma que completou e agraciou os teus pais anteriormente, Ibrahim e Ishaq. Ibrahim e Ishaq, estes não eram pais de Yusuf, eram avós. Ibrahim era o seu bisavô, Ishaq era o seu avô, mas o Coran dá-lhes nome de pai, disse ala abawaika, os teus pais. Então aqui os álimos deduziram uma regra da jurisprudência islâmica, deduziram: uma pessoa quando morre, o seu pai tem direito de herdar ou não? Tem direito de herdar o filho. Na ausência do pai, automaticamente o avô tem o mesmo direito que o pai, por causa disto. Então, logo, um avô, na ausência do pai, não se exclui da herança, por causa deste versículo. Então, ele mais adiante diz, Inna rabbaka alimun hakim, teu Senhor é sapientíssimo, teu Senhor é sapiente, prudentíssimo. Portanto, nós vamos parar aqui no sexto versículo, para, insha'Allah ta'ala, na sexta-feira, retomarmos a partir do sétimo versículo, até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.